Thank you.
espaço para um grande convidado a este convívio musical, porque isto é, são os mais que o convívio. Para a nossa parte musical, eu peço sempre a todos vós, para os nossos colegas, e ainda para os melhores, para os que estão aqui a pagar a entrada para ver todos os grupos, aquele abraço e espero que continuem a passar uma boa noite, bem? Obrigado. Desde já aproveitamos para lembrar que foi perdido um relógio, já vai esta colha. Foi perdido o relógio da menina. Se alguém encontrou, por favor, trazê-lo aqui ao palco e entregá-lo lá abaixo, lá no fundo, na mesa de som, onde está o técnico de som, está bem? Então fica nessa companhia. Para ser lembrado o que fez para esta noite. Tá? Vamos lá, então!